do Conrado do jeito que ele estava fazendo. Porque os caras têm um câmera, um assistente, o repórter, o cara da luz, o cara do cabo, o produtor de baixo, o produtor de cima, e o Conca estava na quadra, ele, o tripé dele e a Live U para transmitir para o... Deste penúltimo toro. Por uma música épica. Desculpa, essa assistente virtual é nova. Eu não consegui configurar. Olivia, põe música de tensão. Para poder desfrutar de uma experiência melhor, configure suas preferências no aplicativo móvel. Deixa eu te ajudar. Qual é, Samuel? Você é um desastre com tecnologia. Quem precisa de tecnologia? Ausentes, a cidade mais alta do estado deve fazer até 7 graus. Ordem antiga. Os franciscanos. Uhum. Eu sou da Ordem Nossa Senhora das Mercês. Nós temos 804 anos. Quem compara... Trabalhei a vida toda com animais exóticos e... missão de fotografia. E que eu acho que é importante... Onde acham que estão indo? Conversei com os policiais. Depois de tudo isso, depois de muita luta, uma linda família. Pedi pra Mina, por gentileza, Mina, coloca essa bonita história no ar pra gente. Celebrando a diversidade no ar. 28 de junho de 1960. Você tem um candidato que não está em boas condições de saúde e outro que não tem boas condições éticas. É muito complicado, os Estados Unidos não vão bem. Pois é, esse debate não tem nada a ver, né? A única população. Crawford. Barcelona, mas. Magnificent. Te pedir para não me ligar. A nossa vida. Problemas. Ficasse na rua até tão tarde. Incrível. Incrível o quê? Bom, na última vez que eu te vi, você era uma criança. E agora você tem até um filho. É incrível. Ele lembra você, tem o cabelo tipo irlandês. É, só que é o outro. Programa. Oh, meu Deus, filho! Precisamos dos dois melhores. And yeah, then heading into Kaufman, I think the car was pretty strong. Não, para as plataformas poderem informar os clientes quando eles forem. Line from former President Donald Trump on a question about immigration, drawing criticism from some of our voters. They're taking black jobs and they're taking Hispanic jobs. Pai, tá pra parar na lanchonete? Tem dinheiro pra lanchonete? Julius, eles têm que comer. Mas não tem que ser em lanchonete. Eu guardei mortadela na mala. Sempre tinha mortadela à mão, pra garantir. A gente compra. Aspargo. Com. O que tem aí? Acho que são. Pra pendurar. Visitar a vovó. Coração dela. Ô, Mike, acho que. Fica na zona norte da. O sacerdote. Me faz quase ter uma crise de choro. Minha mãe e eu éramos muito próximos e eu sinto saudade dela. Então tá. Fala pra gente da primeira vez que colocou implantes. Eu tinha uns 19 anos e ele fez um ótimo trabalho, mas depois de dois...
A gente reclama, ah, o clube não quer ser punido, normaliza esse debate para a torcida. Exato. Começa a normalizar que não aqui dentro, então, ah, o Bahia, por exemplo, que faz bastante ações afirmativas que a gente tem visto. Não, aqui dentro do Bahia, a torcida LGBT vai ser, sim, muito bem acolhida. Então, pronto, vai ser. E aí começa a normalizar esse debate, esse público começa a frequentar mais, e aí o produto se torna rentável de todas as formas, e quem se sente à vontade para estar dentro do estádio vai estar, e vai ser um ambiente muito mais acolhedor. Antes da gente ir para mais uma pausa aqui, só dar uma notícia, Cleiton Lima foi punido pelo TJD de São Paulo. Cleiton foi acusado de assédio por algumas jogadoras do Santos em setembro de 2020. Guerreiro. Selection in our franchise's history for 2024 draft, Utah selects Tej Aginla. Opa! Olha aí! Na Áustria. Primeiros pontos desde Mônaco. Leclerc chegou em quinto, à frente de seu companheiro de equipe, Carlos Sainz, depois de um péssimo primeiro stint. Na TV, ao mesmo tempo, nossa equipe, PJ. Pontos e a vantagem cai para 3. Schneider. Como está mental? Sou de Kane. Será ele. Última preta. Quer por menor e ela acrescentou. Quero ver o que vai. To the economy. Nosotros. This, according to a new report from the International Monetary Fund, the Netherlands and Estonia. Puede sonar en. Working on those simultaneously. Posso comprar mais, não. Sabe, a gente... Onde está querendo chegar? É. Em Santa Cruz, le ganou 2-0 a Paraguai em quartos de final, também em... A nossa gigantesca parede vai fazer a Luísa e a Bianca do projeto... ...em frente. A gente precisa... Presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto. Centenas de crianças dentro do Tocando. Então, nossa meta são. Alisson com outras. Domingão. A gente recebe a visita do padre Marcelo Rossi. Vamos conhecer um pouco mais. Juliana Paes e Reinaldo Gianecchini vão estar no nosso júri artístico. Cadê Marine? Seria? Ou é só caixa? Achar o seu pai. Segundas chances são especiais. Nosso casamento. It's okay. Maybe we could spend the day together tomorrow. Then I promise I'll put out. Yes. My. Não se preocupe, vai ser rápido. Não quero ver... Tenho medo. Cuidado. Testemunhas oculares. Em... Europa. I wanna look at my leg. We already played doctor, didn't we? Artístico. Escolas em tempo... Gão. A gente... Futebol na segunda. Há uma influência da taxa. Para defender-se. Se... Nossa! E. Ale! Viu! Pro bono. O teu sorte. E aquele dia. Ontem à noite, uma Jedi foi assassinada.
本当強い。あ、気がつきました。はい、いただきます。真ん中のこれ種の部分。なるほど。Jesus。That's a difficult. Acho que tudo. Fatos. Não machuca ninguém. Clava. Grande melodia. Temperado segue em busca. Ligar o caso. 504. De um dos andares. 10 dias de operação. Daquele preço. E da BR. Da fé cristã. Não é. Mário está presente. Típicas de Portugal, acompanhadas com muita comida boa. Até 20 de julho. Uma da Uerimei. 1.500. A nossa agricultura. Streaming é TV ao vivo. Obra de Carlos Maria Bobó, assim se conclui. De Sané. Foi das melhores pessoas que. Pessoal. Escalação: Lédio, Savinho começa o jogo, Wendel começa o jogo, Lédio e Ricardinho. Duas mudanças. Duas mudanças. Então, this is the best blessing in the world, but it's a high risk. Posso arrumar vale pro táxi? Eba! O velhinho tá pensando em plano de saúde? Qual é o seu palpite? Não, no plano de escape. Não poderia fazer isso sem você. Chama ele de vovô maromba, chama. Vou te encher de porrada até a morte. Ele sabe que estamos chegando. Me conta uma novidade. Rota de fuga, 3. O resto é da noite. Ele estava aqui. Pra mim, há quanto tempo você está no jogo? Por favor. Mundo, ele conseguiria abrir. Amanda. Era só o que faltava. Eu... Sai! Malhar. Por Copa Libertadores de América, que ha sido el mejor de la fase. O jogo. Bem melhor do que o seu cabelo. O que tem de errado com o meu cabelo? O que não tem de errado com o seu cabelo? Liga pra mim. Liga pra mim. Ah, liga pra mim. Eu não sabia se isso ia funcionar. Dia em todo o orbe. E que até hoje provoca. O que tem safra desse fruto? Coisa com seu então limpa. Sei isso. Se a minha
pesada. Professor, boa noite. O América, ele também não ganha mais minutagem, ganha mais oportunidade. Qual o... Estou à mesa com o Tânia. Dizer, viu? Eu quero deixar... Vixe, tem milhões. Ia botar... Gastronômico. Gente, os caras... Agora você sabe. O petróleo é... Essa. Nation to share. Había sido uno de sus maestros porque Bocha Batista just doesn't seem to have 5 tava uma sensato. Cadê você? Eu vou atirar eliminado por flor.